Pontualmente 13 horas da segunda-feira. Agora tá certo, segunda-feira. Porque o programa a gente fizemos o programa Saludes às segundas-feiras, passamos para sextas momentaneamente, e aí eu falava segunda, dava uma engatada. Agora não vou errar mais. Agora é segunda-feira, uma hora mais cedo, 13 horas. Você que está vendo o programa gravado, acompanha o programa ao vivo. Todas as segundas-feiras, às 13 horas, tá? Segunda-feira, 13 horas, estamos transmitindo ao vivo o programa Saludes. Mudamos novamente, espero não ter que mudar. Graças ao William Vá, que veio da Globo para cá, fizeram uma pesquisa de mercado. Melhor horário qual era? Horário de Saludes, obviamente, né? Era sexta-feira, 13 horas, às 14 horas. Então, por conta disso, ia ficar muito tarde depois, ou muito cedo antes. Acabamos vindo para segunda-feira, às 13 horas. Em um horário mais próximo do almoço, dá para você acompanhar pelo seu tablet, pelo seu celular, dá para acompanhar por várias mídias aí, pelo seu computador, enfim. Você já compartilhou, Xereque? O Paulo Xereque é o que está na mesa de som e edição, né? Você pode acompanhar ao vivo pelo facebook.com/saludes, no facebook.com /baldan.joãocarlos, em todas as páginas, tá? Você pode acompanhar ao vivo e encaminhar suas perguntas, dúvidas, sugestões, críticas e etc. Como o avanço da medicina oficial, da medicina sem vinheta, tem a vinheta, né? Com o avanço da medicina oficial, da medicina ocidental, é uma coisa prática que a gente tem que dar a mão à palmatória. Realmente, a idade média das pessoas cresceu muito, né? As pessoas hoje estão envelhecendo muito mais. O que se discute hoje é envelhecendo como, né? Que tipo de qualidade de vida as pessoas, né? Não adianta você aumentar a expectativa de vida, mas a pessoa com um monte de doença, um monte de sofrimento, um monte de limitações, etc. Desde que se amplie a vida, tem que se ter qualidade de vida por conta disso. E dentre essas patologias que têm surgido com mais evidência nessa ampliação da expectativa de vida, é o chamado Alzheimer, né? O nome de um médico, um cientista alemão, Alzheimer, em que tem acometido muitas pessoas ultimamente. E essa é a pauta do nosso programa de hoje, né? A pessoa começa a esquecer, começa a ter problemas de microcirculação cerebral, enfim, começa a ter problemas no sistema nervoso cerebral, né? Então, para tratar disso, eu vou ter o prazer de receber o Dr. Alain Dutra, Machado Dutra, que é médico urologista, mas pratica medicina integrativa, é um amigo do nosso programa, que vai tratar desse tema bastante importante e atual. Isso tudo porque o programa Saludes é um programa sempre em ressonância com a própria vida. Muito bem, 3 horas e 3 minutos, sem mais delongas, vamos direto ao nosso entrevistado de hoje, que é o Dr. Alain Machado Dutra, que é médico urologista, praticante da medicina integrativa, além de tudo, um colega do programa, um amigo do programa, que tem vindo várias vezes aqui por conta do conteúdo, sempre um estudioso, sempre apresentando lives bastante interessantes. Às vezes fazemos algumas lives em conjunto, tratando de vários temas, e é sempre um estudante incansável, por isso que a gente está sempre tratando de assuntos pertinentes cada vez mais da atualidade. Muito boa tarde, Alain. Boa Seja tarde. muito bem-vindo. Muito legal estar aqui novamente, né? Aqui já é minha segunda casa, já vimos várias vezes aqui. É verdade. É sempre um prazer estar conversando contigo sobre vários assuntos em saúde, né? O pessoal às vezes acha engraçado como é que o médico urologista fala de tantos assuntos diferentes, né? Porque a medicina funcional integrativa é uma medicina que busca, acima de tudo, a harmonia, a harmonização do corpo, né? Além de tudo, o médico tem uma formação básica que é o clínico geral, é o clínico, né? Enfim, aí depois se faz a especialidade, mas não significa porque ele é especialista, ele deixa de ser clínico geral também, né? Exatamente. Quando a gente consegue,
equilibrar o corpo da pessoa como um todo, a gente está prevenindo centenas de doenças diferentes, doenças crônico-degenerativas, entre elas o Alzheimer, né? Então eu tive uma grata possibilidade de estudar bastante esse assunto recentemente e ter uma constatação grata de que o tratamento de todas as doenças que eu trato junto da medicina funcional integrativa acaba sendo o que previne várias doenças crônico-degenerativas, inclusive o próprio Alzheimer, que é o tema de hoje. Como é que está a incidência, como é que está a prevalência do Alzheimer, né, em relação ao que era antigamente? Obviamente, como eu disse na abertura do programa, com o crescimento, a amplitude da vida, obviamente que essas doenças degenerativas, neurodegenerativas, tendem a crescer. É isso que está acontecendo na prática? Sim, está acontecendo estatisticamente um aumento expressivo das doenças crônico-degenerativas, incluindo Alzheimer, Parkinson e cânceres, diabetes, doenças coronarianas, AVCs, todas essas doenças estão aumentando. Por que está acontecendo isso? Por um lado, pelo sucesso, como você falou no início do programa, da medicina convencional alopata em estender o tempo de vida das pessoas. As pessoas estão vivendo efetivamente mais tempo, só que esse processo chegou a um ponto e que aparentemente chegou no seu máximo, no seu pico, tanto que tem estudos mostrando que os filhos das pessoas que estão hoje na faixa de 45 anos de idade provavelmente não vão ver o mesmo tempo de vida dos pais, ou seja, chegou a um pico e aparentemente vai regredir agora esse tempo máximo de vida, a expectativa máxima de vida. Então essa medicina teve essa característica de aumentar o tempo de vida, só que ela está sendo ineficiente, ineficaz para trazer qualidade de vida para as pessoas. Mas isso por quê? Porque isso é uma coisa muito mais abrangente. A maioria das doenças hoje, elas não têm cura, elas têm tratamento. Você remedia as doenças, você não cura as doenças, né? E a pessoa vai chegando a uma certa idade com hábitos de vida ruim, né? Principalmente alimentação inflamatória, alimentação rica em produtos industrializados, processados, refinados, e falta de alimentos orgânicos, falta de vegetais, de legumes orgânicos. E essa alimentação inadequada com a falta de exercício físico está levando as pessoas a envelhecerem e passando os últimos 20 anos da vida delas com uma qualidade de vida muito ruim. Uhum. Né? Então, a gente chegou num ponto que a gente precisa mudar a medicina como ela é praticada, porque a gente precisa prevenir as doenças com um conjunto multifatorial que passa pela alimentação, que passa pelo gerenciamento do estresse, pelo sono adequado. As pessoas hoje dormem muito mal, as pessoas hoje estão muito estressadas, estão se alimentando muito mal. Então tudo isso tem que ser revertido em nome de uma velhice com qualidade, que é mais importante ainda do que uma velhice longa por si só. Uhum. Você falou um tema, você usou um termo bastante interessante, que é uma alimentação inflamatória. É uma coisa que a gente tem que deixar muito claro para o nosso teleinternauta. O que é uma alimentação inflamatória? Obviamente que entra aí, porque o pessoal fala assim, todo mundo é celíaco, porque agora ficou onda de que o glúten faz mal, todo mundo é celíaco. Não é todo mundo celíaco, mas as mutações do trigo, as mutações que têm acontecido com o problema do trigo, principalmente em relação ao glúten, tem inflamado muito as questões intestinais. O leite também causa uma série de alergias, quer dizer, os alimentos industriais, os corantes, edulcorantes, os conservantes. Fala um pouco, no geral, o que é essa alimentação inflamatória. Então, a alimentação atual da maioria das pessoas envolve o quê? Uma quantidade muito grande de carboidrato refinado, né, que é processado muito rápido pelo organismo e vira açúcar muito rápido, alimentos industrializados, alimentos processados, cheio de, como você falou, de edulcorantes, de corantes, de espessantes, estabilizantes, cheio de substâncias químicas utilizadas para aumentar a produtividade da indústria. Isso em conjunto com excesso de leite e derivados, queijo, iogurtes em geral, de alimentos, então, que a gente chama de inflamatórios, porque justamente eles aumentam a inflamação no corpo. Então, tem o papel do glúten, como você falou, que é uma proteína inflamatória. Apesar de que a doença celíaca é rara,
Na literatura, em livro, você observa que em torno de 1% das pessoas são celíacas, só que o número real está mais próximo de 10%, porque muitas pessoas não são diagnosticadas como celíacas e são celíacas. E sem contar de que a proteína do glúten, ela é inflamatória independente de você ser portador ou não da doença celíaca. Isso que eu ia falar agora em diante. Então, na realidade, você tem a questão do celíaco, que é a minoria, sem dúvida, mas digamos que mais da metade das pessoas tem problema com glúten. Porque o glúten pode não ser o causador da doença celíaca nessas pessoas que não têm doença celíaca, mas ele causa uma alteração na barreira intestinal. Ele abre a barreira intestinal, ele interfere com proteínas que são responsáveis pelas junções estreitas, que é a junção entre dois células enterócitos, dois células do intestino. Essas células têm que estar bem grudadas uma com a outra. O glúten ele faz abrir a zonulina e a oclusina, então essas barreiras intestinais abrem, entram macromoléculas para a circulação do intestino que não deveriam entrar, que deveriam ter sido quebradas antes de entrar, formam-se imunocomplexos dentro da circulação sanguínea do intestino e muitos desses imunocomplexos vão combater também moléculas do organismo. É muito comum a pessoa desenvolver, por exemplo, tireoidite Hashimoto por conta dessas moléculas serem parecidas com as moléculas da tireoide e várias outras doenças autoimunes. Pode falar aqui de psoríase, pode falar de rinite, sinusite, pode falar de enxaqueca, podemos falar aqui do próprio Alzheimer, que é um dos fatores de risco para a formação do Alzheimer, esses imunocomplexos, parte do problema passa pelo autoimune. Uhum. Né? Então, esses alimentos que nós mencionamos, o glúten, tá? A caseína do leite, né? Outros derivados do leite. Aliás, o leite é um produto altamente inflamatório, não só por causa da caseína e por causa da lactose, que o pessoal se preocupa muito com a lactose, que é o açúcar do leite, que a maioria dos homens adultos ou das mulheres adultas não tem a enzima para quebrar a lactose, tem a caseína, que é uma proteína inflamatória, e tem também o fato de que o leite, de hoje em dia, industrializado, é de uma vaca que vive 1/3 do tempo que deveria viver, porque é um animal que vive sendo, o tempo todo sendo estimulado, né? Com hormônios, tomando antibiótico em doses cavalares para evitar as mastites que essas vacas têm o tempo todo, porque elas são ordenhadas por máquinas, então vai acabar inflamando a mama, além do fato dessas vacas serem o tempo todo inseminadas uma atrás da outra, elas não ficam nenhum período sem estar gestante. Esse animal é muito maltratado hoje em dia, toma doses cavalares de hormônios e de antibióticos, então você está tomando leite, que é um produto inflamatório de um animal que está inflamado. Então, antes de dar continuidade, me permite fazer um pequeno parênteses, porque é uma dúvida que todos perguntam nos vídeos e etc, e no YouTube e nos programas anteriores. E o kefir de leite? O kefir quebra a lactose, ela é indicada, você pode, depois de passar pelo processo do kefir, pode consumir o iogurte de kefir, por exemplo? Então, o kefir, como ele é um alimento fermentado, ele participa de uma outra categoria, né? Porque o kefir e outros alimentos fermentados, o que acontece? Aquela base onde ocorre a fermentação, no caso, não estamos falando de leite, ela tem lactose, ela tem caseína, ela tem essa proteína inflamatória. Porém, a bactéria que está lá proliferando, o conjunto de bactérias, elas estão comendo a lactose, estão comendo a caseína, estão comendo esses constituintes do leite. Uhum. Né? Mesmo assim, é interessante que você busque um leite de alta qualidade, um leite orgânico, uhum, para fazer o seu kefir. Eu não recomendo que você use leite que você obtém de qualquer supermercado para fazer o kefir de leite. Nem, né? O tipo A? Se você conseguir um leite orgânico, seria o ideal. Né? Ou faça o kefir de água. Também você pode fazer o kefir de água ou de leite de coco. É uma boa alternativa para o kefir de leite se você não conseguir um leite de alta qualidade para servir de base para o seu kefir. É porque hoje nas grandes capitais, aqui em São Paulo e em outras grandes capitais do Brasil, é um tanto quanto difícil você ter acesso a um leite... Né? Porque no interior ainda fala, ó, tem um vizinho, tem daqui 10 quilômetros tem um sítio que eu vou buscar. Agora, aqui em São Paulo e nas grandes capitais, fica um tanto quanto difícil. O de água você recomenda? Eu, nesse caso, se a pessoa não tem acesso a um leite de alta qualidade, se tiver dificuldade, eu recomendo leite de coco ou de água. Eu acho que é mais seguro. Né? O kefir em si, você tem que ter uma boa origem do kefir também, porque às vezes você tem também o kefir contaminado também. Tem, né? Isso também. Voltando então ao nosso tema do nosso programa de hoje, que é Alzheimer, então você estava dizendo que, enquanto nós tangenciamos aqui, você estava dizendo em relação ao crescimento do número de pessoas
Existe uma porcentagem disso, números que você fala, nossa, está crescendo exponencialmente? Ou não, é o crescimento é lento e progressivo, não é exponencial, a gente não está vivendo nenhum surto no momento, mas as pessoas estão vivendo mais tempo, né? E você vivendo mais tempo de vida, com os mesmos hábitos ruins de vida, com alimentação inflamatória, sem atividade física, né? Estando exposto a várias substâncias químicas do meio ambiente, metais tóxicos, metais pesados, que vão acabando piorando a situação dessas pessoas e aumentando os elementos de risco que vão levar às lesões neuronais. Então, realmente, cada vez mais você tem tido mais casos de Alzheimer. Uhum. E isso, quer dizer, como todas as doenças neurodegenerativas e todas as doenças degenerativas, é muito melhor você estar trabalhando na prevenção, obviamente, do que quando a patologia já se instala chega num estágio mais avançado. O que geralmente acaba acontecendo no nosso consultório, né? Principalmente de acupuntura, terapia neural, as pessoas passaram em vários médicos, não deu certo o tratamento alopático, cronificou, né? E a pessoa chega, né, esperando assim como se fosse um milagre das agulhas. A gente faz mágica, costuma brincar, mas milagre ainda não, né? Mas mágica a gente costuma fazer um pouco. Então, por quê? Exatamente isso. A gente luta para falar assim, olha, acupuntura, terapia neural, terapia ortobiomolecular, desintoxicação de metais tóxicos, vírus, bactérias, protozoários, príons, etc. É tudo em nível preventivo, para você ter uma melhor qualidade de vida e ter uma saúde adequada. Seria o céu da medicina integrativa, né, doutora Laine? Sim. Agora, Por que é tão difícil a gente convencer o nosso público de que é importante fazer a medicina preventiva? É difícil porque você tem que abrir mão de uma série de coisas que as pessoas já usam como padrão, né? É cultural hoje, você vai na casa da sua tia, da sua avó, da sua mãe, a coisa que ela te oferece, que é um bolinho, né, feito com trigo inflamatório, feito com açúcar inflamatório. Então, existe essa ligação do carinho com o açúcar, né? As pessoas, quando querem agradar as outras, elas dão coisas açucaradas, dão chocolates açucarados, etc. e tal. Então, você quebrar isso é muito complicado. As pessoas têm uma ligação também muito afetuosa com pão e derivados, né? Infelizmente, o pão de hoje em dia tem muito mais glúten do que tinha há 40 anos atrás. Então, o pão que você come hoje não é o pão que seu avô comia, que sua mãe comia quando era jovem. Justamente porque o melhoramento genético do trigo veio também aumento de glúten. Uhum. Glúten hoje é 3-4 vezes maior do que no pão antigamente, né? Em relação ao açúcar, recentemente foi dita uma pesquisa, foi lembrada uma pesquisa num desses cursos, que fizeram testes com, você obviamente conhece isso, eu estou falando isso, mas é a título de ilustrar o nosso internauta. Fizeram experiências com ratos, com cocaína e açúcar. O rato gosta mais e depende mais do açúcar do que a própria cocaína, né? Quer dizer, é mais viciante. É mais viciante. O açúcar é mais viciante do que a cocaína. O pessoal fala, não, é açúcar, não, por que você está falando do açúcar, né? Todo mundo gosta de um açúcar e tal, mas tem essa conotação, né? O açúcar causa uma dependência tanto quanto a cocaína. Além de ser muito desse fato que você falou, que já é comprovado que o açúcar é altamente viciante, o açúcar também é altamente inflamatório, além de provocar pré-diabetes e diabetes, ele é um dos fatores que levam à degeneração do neurônio. Né? E, aliás, é uma das causas do Alzheimer. Exatamente, porque a gente tem no cérebro uma proteína que chama-se APP, que é a precursora do beta-amiloide. Essa proteína, ela é uma proteína que todo mundo tem no cérebro, ela é uma proteína trófica, protetora, e quando você tem fatores de risco na sua vida, quando você tem uma alimentação inflamatória, cheia de açúcar, cheia de derivados do trigo e do leite, você não faz atividade física regular, é altamente estressado e não dorme direito, o que acontece? Esse APP vira 4 moléculas inflamatórias, entre elas a beta-amiloide. Uhum. Né? Enquanto que se ele virasse outras 2, que é o dueto do bem, você teria uma proteção do cérebro, uma proteção das sinapses nervosas, mas quando você tem maus hábitos de vida, você, em vez de formar o dueto do bem, você forma um quarteto do mal, que entre essas 4 moléculas está o famigerado beta-amiloide, né? Que antigamente se achava que o problema do Alzheimer era o acúmulo de beta-amiloide no cérebro. Então se desenvolveu drogas para remover o beta-amiloide, né? Que é uma consequência, na verdade. Na verdade é uma consequência. O beta-amiloide,
Você, naquele outro, nessa conversa que nós tivemos, você falou com muita propriedade que a analogia do beta-amiloide no cérebro é equivalente ao colesterol. Uhum. O colesterol é considerado bandido quando ele é o bombeiro. Sim. Então é a mesma coisa, o beta-amiloide não é bandido, ele é bombeiro também. Uhum. Então quando o cérebro está sendo agredido, está sofrendo agressão por vários fatores externos e internos também, ele produz mais beta-amiloide, que é uma dessas quatro moléculas do mal que são derivadas do APP, e é uma tentativa do cérebro se defender dessas agressões. Só que o acúmulo de beta-amiloide acaba sendo um problema também. Mas infelizmente as drogas que foram desenvolvidas para remover o beta-amiloide do cérebro não foram eficazes para curar, né? Mas o que acontece é essas drogas acabam freando o avanço da doença um pouco, né? Retarda o avanço da doença, mas não cura a doença. Como se era esperado, se gastaram bilhões de dólares para poder desenvolver essas drogas e não teve o efeito esperado. Uhum. Então, o mais importante é você equilibrar o corpo como um todo, que passa por modulação de hormônios, né? Tanto os hormônios sexuais quanto os hormônios da tireoide, da suprarrenal, passa por você cortar os alimentos inflamatórios, fazer atividade física regular e controlar o estresse, passa por você remover metais pesados, se você tiver. Aí é bom você fazer um exame de mineralograma para identificar se você está acumulando mercúrio, chumbo, arsênico, cádmio, alumínio, qualquer dos metais tóxicos. E passa também por você ter uma preocupação em avaliar se você tem uma genética favorável ao Alzheimer, que é a apolipoproteína E3 ou apolipoproteína E4. Essas duas apolipoproteínas, você tem que fazer um teste genético. Se você tiver um ou mais alelos dessa doença, aumenta muito o seu risco de desenvolvimento do Alzheimer. Aumenta mais de 50%, por exemplo, se você desenvolver essa doença, se você tiver o ApoE3, um ou dois alelos. O ApoE4, se você for homozigoto, ou seja, você tem duas cópias do ApoE4, a tua chance de desenvolver Alzheimer aumenta mais de 4 vezes. Então é importante que você, se você tem caso na sua família da doença, eu, por exemplo, tenho duas familiares do lado da minha mãe e um do lado do meu pai com essa doença. Então, eu preciso fazer esse teste genético. Uhum. Então, eu recomendo, se você tiver caso na família também, que faça teste genético. Aonde que se faz aqui no Brasil? Aqui tem já locais que você possa fazer, né? Um dos laboratórios que faz hoje é o Laboratório Lemos, de Juiz de Fora. Que é salivar, não? Não, esse não, é sanguíneo. Sanguíneo, é. E tem também laboratórios aqui em São Paulo que fazem também já esses testes genéticos também. Quer dizer, é importante ter a informação, como sempre, né, em todas as patologias, em todos os exames, é importante você ter as informações para você agir, eu repito, né, preventivamente. É importante você olhar para tudo preventivamente, fazer os exames de laboratoriais, utilizar todo o arsenal da medicina alopática, mas ter uma tendência e um caminho mais integrativo, mais nutricional, né? Muito mais de reforma. Porque essa outra questão, doutora Alain, que a gente sempre percebe no nosso consultório, que a gente já até tratou aqui com outros médicos que estiveram no nosso programa, o mais difícil é mudar o comportamento e os costumes do paciente. Sim. Certa vez eu atendi um mineiro, nunca esqueço, eu sempre conto essa história. Ele tinha uma alergia à artrose, coçar e sair sangue nas costas. E aí a gente fez os testes ali e viu que tinha intolerância à lactose. Eu falei, olha, você precisa tirar o leite e o glúten. E aí ele olhou para mim e falou, eu sou mineiro, como é que eu vou tirar o leite, pãozinho de queijo, mais com queijo, meu café com leite de manhã? Eu falei, meu amigo, tu é uma escolha, né? Você tem que fazer uma escolha diante disso e tal. Obviamente que ele conseguiu, foi retirar e teve uma melhora substancial e não teve nenhum tipo de recidiva no problema. Você também enfrenta esse tipo de problema de mudar costumes, de dar orientação de prática de dia a dia e tem dificuldade nisso no consultório? Sem dúvida, isso é do dia a dia, né? As pessoas têm muita dificuldade em mudar os hábitos mesmo, né? É o mais difícil de tudo, né? Não é você tomar 10 suplementos, não é você tomar um remédio caro. O que é mais difícil é mudar os hábitos. Uhum. Né? A pessoa está presa naquele sistema e realmente é um grande desafio. Né? Por isso que hoje em dia está se tornando cada vez mais comum um coach em saúde. Né? Uhum. As pessoas pagam um profissional, uma pessoa, para ficar acompanhando e ficar meio que, entre aspas, uma babá para ver se a pessoa está realmente fazendo as mudanças de vida, porque isso é complicado mesmo. Realmente é complicado. Agora, porque a gente estava num curso final de semana aí com
da nova ciência, com uma série de equipamentos. Tinham 118 profissionais da área da saúde, a grande maioria médicos do Brasil todo. Tinha gente que tinha feito o curso do Lair Ribeiro, tinha gente que tinha feito o curso da Quantum Bio, tinha gente que tinha feito outros cursos da nova ciência. Foi uma grande festa, porque você acaba vendo todos os amigos. A doutora Marlene estava lá, inclusive, nossa amiga em comum. Enfim, a gente acaba vendo todos os amigos ali, e é uma grande festa, além da um grande aprendizado. E se falou, se comentou muito do que o Alzheimer é praticamente uma diabetes cerebral. Isso. Né? Você poderia comentar um pouco por que que tem essa conotação? Então, a gente tem vários tipos de doença de Alzheimer. Você tem o tipo atrófico, inflamatório, o tóxico e o glicotóxico. São quatro tipos, né? Mas a forma mais comum do Alzheimer é o tipo de Alzheimer que é o inflamatório. Uhum. E esse tipo de Alzheimer também tem muito a ver com deposição de proteínas caramelizadas no cérebro. Tá? Então, muitos especialistas hoje chamam Alzheimer de diabetes tipo 3. Isso não é uma coisa que é um consenso, tá? Mas passa pelo tratamento e pela prevenção do Alzheimer você evitar esse processo de caramelização das proteínas no organismo e no cérebro. Então, isso nós estamos conversando aqui. Você não pode comer mais alimentos industrializados, alimentos altamente açucarados, cortar os açúcares e carboidratos refinados da alimentação. Dessa maneira, você vai fazer o quê? Você vai diminuir a insulina do seu sangue, porque o seu corpo precisa de insulina para transportar o açúcar para as células. Como você come menos açúcar, o seu corpo precisa produzir menos insulina. E a insulina em si, se ela fica alta o tempo todo, ela gera um monte de problema inflamatório no corpo. Além de problemas pancreáticos, além de forçar o pâncreas, trabalhar além do que tem que trabalhar. São 13 horas e 25 minutos, 26 minutos, então vamos fazer um pequeno intervalo. Na segunda parte do programa, prepare suas perguntas, encaminhe aqui para o Facebook, qualquer uma das páginas. Nós vamos falar aqui como é que a gente percebe que o Alzheimer está se instalando, como é que se previne, como já estamos falando aqui, e melhor, como é que se trata depois que a doença se instala. Um minuto só e já volta. Voltamos agora para a segunda parte do programa Saludes, que está no Novo Dia, toda segunda-feira agora, a partir das 13 horas, tá? Um programa, uma hora de duração, das 13 às 14, todas as segundas-feiras, aqui www.alltv.com.br, altv.com.br, e o internauta pode participar pelas páginas do Facebook, www.facebook.com/baldan.joaocarlos, ou mesma coisa, www.facebook.com/saludestv.
ok? Vocês podem encaminhar suas perguntas, críticas, sugestões por intermédio do Facebook também. E acompanhando também pela TV do altv.com.br. O tema de hoje, do programa de hoje, é sobre o Alzheimer. Recentemente eu estive num encontro de pessoas e tinha uma senhora que falava assim: nossa, faz tempo que eu não vejo você, faz pelo menos 20 anos e tal, não sei o quê. Ela parava um pouquinho, passava 2, 3 minutos, ela começava a repetir a mesma frase: nossa, mas quanto tempo que eu não te vejo? Faz quase 20 anos que eu não te vejo e tal. Aí ela trocava de assunto, voltava a conversar com outra pessoa, olhava para a pessoa e falava: nossa, mas isso em intervalos de um minuto e meio. Eu começo a chama um pouco a atenção, no fim a gente começa a olhar e repete. A filha estava num estresse, coitada, né, até se sentindo mal. Eu falava: não, deixa para lá, a gente entende perfeitamente, não tem problema nenhum. Né, a gente faz aquela cara de: nossa, faz 20 anos, cara, 15 vezes em meia hora, né? Mas é isso, né? Que é o mínimo que a gente tem que fazer com respeito em relação aos portadores da patologia. Doutor Ney, como é que a gente percebe que uma pessoa está começando a desenvolver ou ela pode vir a ter um desenvolvimento do Alzheimer? Quais são os primeiros sinais e sintomas? Nos sinais e sintomas, a pessoa vai perdendo a memória recente, né? Começa com a recente. Ela começa a esquecer nomes, lugares, né? Uma coisa muito comum quem tem Alzheimer, a pessoa tem dificuldade de navegar. Antigamente ela tinha facilidade de fazer um percurso sem nenhum problema. Ela começa a se perder no caminho de rotas familiares, né? Ela começa a ter dificuldade de acompanhar conversas, né? Às vezes se o tema é um pouquinho mais árido, né? Um tema um pouquinho mais difícil de raciocínio, a pessoa acaba perdendo o fio da meada, o fio do raciocínio, não consegue acompanhar a conversa. Também ela perde essa capacidade de acompanhar filmes que o enredo é um pouquinho mais difícil também. Uhum. Né? E a pessoa começa a ter um fog mental, uma neblina mental depois na tarde. Da tarde para a noite ela começa a ter dificuldade de raciocinar também. Ela começa a ter um vocabulário mais pobre. Ela usava palavras mais refinadas e ela começa a usar palavras mais simples. Né? Tem dificuldade de formular raciocínios, né? Se perde no meio de um raciocínio, de uma conversa. Né? Uhum. Isso vai progredindo, cada vez piora, né? A pessoa vai perdendo memória recente e depois ela vai esquecendo rostos familiares. Né? Isso já é um Alzheimer já mais avançado. Né? Essas sugestões que as pessoas falam de fazer palavras cruzadas, ter aquele jogo de números. Esqueci o nome, Hidoraco, não é Hidoraco, é outra coisa. Aquele nome, jogo de números. Então, ali. Qualquer tipo de atividade mental, aí você tem hoje empresas especializadas que desenvolveram puzzles, né? Ou jogos mentais para ajudar as pessoas que estão no começo de um processo de cognição ruim, né? Ou Alzheimer, ou pré-Alzheimer. Então, existem hoje empresas especializadas nisso. Mas mesmo que você não adeira a um programa específico desse, você deve treinar o seu cérebro para prevenir o Alzheimer. Você deve fazer, aprender a jogar, até o joguinho de computador, joguinho de videogame ajuda, lógico que não em excesso, né, como os adolescentes hoje fazem, né, em excesso, e você aprendendo novas línguas, né, fazer palavra cruzada, qualquer tipo de atividade que estimule o seu cérebro, né? Principalmente pessoas que já estão aposentadas, que não tenha mais essa obrigação. Né? Outro dia eu ouvi num programa de rádio algumas dicas, não sei se... Era a título de conhecimento geral. Mas o Valdente, por exemplo, aos destros, com a mão esquerda, vestir o sapato, cruzando a perna, enfim, algumas atividades que você não costuma fazer no seu dia a dia. Algum tempo atrás, eu conversando com um médico homeopata, coisa que eu faço, né, embora eu use bastante o Waze para trânsito, eu procuro sempre fazer caminhos diferentes, né? Nunca fazer sempre o mesmo caminho. Né? Parece que a gente cria uma rota, né? Como se fosse um caminho, um vínculo, né? Um vínculo no cérebro. Então isso também funciona? Você fazer caminhos diferentes, atividades com... Tudo que você sai do automático ajuda. Né? Nosso cérebro tem uma parte que é automática, né? Ajuda você a poupar processamento cerebral. Mas quando você está querendo fazer o seu cérebro trabalhar mais, é importante você sair do automático. Uhum. Né? Então tudo isso que você falou ajuda com certeza. Né? Quanto maior o desafio mental for, melhor você vai estar, porque você está usando mais o seu cérebro, como se fosse um músculo, você usando mais, você vai ter
mais capacidade cerebral. E o polo oposto, doutor Alain, é a meditação, parar o cérebro. A meditação é excelente, né? As pessoas acham que a meditação você vai estar no estado catatônico, né? Que seu cérebro vai estar desligado. Pelo contrário, a meditação é excelente para você manter função cerebral. Tem estudos mostrando que quem medita com frequência durante algum tempo, durante alguns anos, você tem aumento de estruturas cerebrais, até do hipocampo aumenta de tamanho. Uhum. Então, a meditação, ela pode parecer um descanso para o cérebro, mas não é. Na verdade, você está dando descanso para o sistema simpático. Sim. Né? Porque quando você medita, você não está dormindo, você está simplesmente dando uma ordem para o seu cérebro. Dá uma brecada. Né? Dá uma brecada para você, você prestar atenção no próprio cérebro, né? No final das contas, a meditação é isso. É você dar uma ordem para o cérebro para ele parar de ficar divagando em pensamentos diversos assim, e você começar a prestar atenção no seu próprio corpo. Né? Uhum. Então, quando você medita, é muito comum você estar prestando atenção na sua respiração, prestando atenção em ruídos ou músicas específicas. Né? Então, o seu cérebro está em atividade durante uma meditação, só que ele está numa atividade muito focada e que comprovadamente tira aquela confusão mental, que é o pensamentos variados que você não controla muito bem, e você nesse momento você está causando uma ação no seu cérebro de foco específico. Uhum. E que você acalma o seu cérebro, aumenta o parassimpático, diminui o simpático, melhora a variabilidade cardíaca. Então todos esses efeitos são excelentes para você melhorar o funcionamento cerebral. Então a meditação é top, assim como outras técnicas mente e corpo. Você pode fazer o yoga, que tem várias vertentes, o Xian Kun, o Lian Kun, o Qi Kun, o próprio Tai Chi Chuan, né? Todas essas práticas mente e corpo são excelentes para ajudar no cérebro. Voltando um pouquinho naquele assunto que você falou do diabetes tipo 3, né? Uhum. Então, só terminando aquele raciocínio. Quando você corta carboidratos refinados, corta açúcar, você está fazendo o quê? Você está diminuindo aquela deposição de proteínas inflamatórias no cérebro, né? Que é o beta-amiloide e os emaranhados tal. Então, por isso que alguns especialistas chamam o Alzheimer de diabetes tipo 3. Só que não é só isso que tem que fazer. Não é só você diminuir o carboidrato e o açúcar. Tem que fazer uma série de coisas que nós comentamos aqui já, né? Uhum. De você fazer atividade física regular, existem vários suplementos que ajudam, como alfa-GPC, uhum. como é o caso do NADH. A vitamina D3 é fundamental que esteja em níveis adequados no seu organismo. Todas as vitaminas antioxidantes, vitamina A, vitamina K, vitamina E, e essas vitaminas são antioxidantes. Você tem que ter bons níveis de ômega 3, principalmente o DHA, né, que é o ômega 3 do cérebro. Do cérebro, né? O magnésio é fundamental, então você tem que ter bons níveis de magnésio. Aí o magnésio, o treonato e o dimalato são as formas mais preferíveis que você, caso você vá fazer a reposição. É importante que você consuma alimentos anti-inflamatórios naturais, que é o caso da curcumina, né, que é derivado do açafrão da Índia ou açafrão da terra. Uhum. Né? A abuso de L-serrata também é muito boa. Então é importante que você tenha essa... É uma coisa multifatorial. A gente não vai ter tempo de falar todos os elementos aqui. São 36 elementos diferentes. Uhum. Mas se você, por acaso, tiver mais interesse no assunto, você pode estar entrando também. Eu tenho outras 3 lives anteriores sobre esse tema na minha página, que é o alainuro.com/canal. Se você seguir esse link alainuro.com/canal, você vai achar as minhas lives sobre Alzheimer. Mas... E aí você vai ver... Todos os fatores que são importantes, modulação hormonal adequada da tireoide, da suprarrenal, dos hormônios sexuais, tanto na mulher quanto no homem, tanto homem quanto a mulher tem os hormônios sexuais femininos e masculinos, só que muda a proporção. O DHA, a pregnenolona, né, tudo isso são importantes aspectos que tem que ser observados. Na prática clínica. Né? Na medicina chinesa, é tão importante, né, e essa questão do link que a medicina integrativa está fazendo hoje, da alimentação e, obviamente, do processo digestório, para a medicina chinesa, o intestino delgado, não o intestino grosso, né? O intestino delgado, que está ligado mais ao anabolismo e não ao catabolismo do intestino grosso, o intestino delgado, todas as funções têm uma face yin e uma face yang, uma face interna e uma face externa, todo elemento. E o intestino delgado, ele é o elemento fogo. É, e o acoplado dele é o coração, que é a sede do espírito, é o Shen.
E os chineses falam que o intestino delgado é o segundo cérebro. A antroposofia fala que, inclusive, o Dr. Carter já esteve aqui falando sobre isso, da antroposofia, fala que o apêndice, quando estava se construindo o homem, se tirou um pedaço do intestino e se colocou na cabeça para fazer o cérebro. Que o apêndice seria esse, justamente o apêndice da onde foi retirado esse pedaço do intestino para fazer o cérebro. E se a gente pegar as circunvoluções do cérebro, são muito parecidas com o próprio intestino. Portanto, a importância da alimentação e da assimilação adequada faz com que essa ligação do pensamento de barriga que os chineses falam, olha só, pensamento de barriga, que é o Ta Qing, né, o ponto a três dedos abaixo do umbigo, que é para você centralizar como se fosse o centro do seu corpo, em meditação chinesa, que é o pensamento de barriga, ou seja, eu penso com o intestino, eu penso visceralmente e paro de pensar com o cérebro. Olha a tamanha ligação do intestino delgado com o cérebro. Então, pela medicina chinesa, cada alimento, cada sabor tem uma tonificação, uma sedação de órgãos e vísceras. E o órgão e vísceras tem a ver necessariamente, está ligado, imbricado com os estados emocionais, né? Fígado, pulmão, rim, coração e intestino delgado. Perfeito, O que mas isso você tem a mesmo. dizer sobre, o que a medicina integrativa fala sobre essa questão? Fala, bate bastante coisas. A gente sabe que a gente não deve analisar os órgãos da medicina chinesa de uma maneira literal, do ponto de vista ocidental, porque não bate exatamente tudo. Mas nesse caso específico, o delgado realmente é o segundo cérebro. Isso está sendo comprovado, isso daí, né? O delgado é onde tem mais concentração de serotonina no organismo, que é o neurotransmissor cerebral. Pois Né, é. onde é produzida a maior parte de serotonina, né, que aliás, de triptofano, que é precursor da serotonina no cérebro, que é um neurotransmissor. A gente sabe hoje que existe uma comunicação muito intensa entre o intestino e o cérebro, tanto pelo nervo vago, né, que é um nervo que é o principal nervo da barriga, né, vamos dizer assim, também por várias outras citocinas, várias substâncias que viajam pelo sangue, que é a comunicação entre o intestino e o cérebro. Né, isso está sendo extremamente estudado hoje em dia. Quem tem o intestino ruim, o cérebro começa a ficar ruim também. Então é fundamental que você tenha uma saúde intestinal adequada. Por isso nós estamos falando, né, falamos de leaky gut, falamos de barreira intestinal, porque ela é uma coisa que tem muita influência no cérebro. Se você está com o intestino muito permeável e entra muito de porcaria para o sangue, isso vai afetar com certeza o cérebro. Por isso que é importante também, entre os tratamentos que a gente faz para prevenção do Alzheimer, passa necessariamente pelo intestino. Para se tirar os alimentos inflamatórios que nós conversamos aqui durante essa transmissão e também você fechar essa barreira que abre quando você consome glúten, quando você consome açúcar e quando você consome derivados do leite. Agora, obviamente que todas essas medidas que foram apontadas por você, doutora, em relação à prevenção, obviamente também são utilizadas para o tratamento. Sim. Tem alguma outra coisa que não foi dita em relação à alimentação, à prevenção, aos exercícios, às práticas cerebrais, etc., que podem ser utilizadas até pela alopatia, para um tratamento mais afetivo, quando a doença, a patologia já esteja instalada? Então, a gente tem que estar sempre verificando os pilares da saúde, né? Um dos pilares da saúde é o gerenciamento do estresse, que a gente falou menos hoje sobre esse assunto, e do sono também. Então, além de você ter uma alimentação natural, orgânica, você cortou os alimentos industrializados, cortou o açúcar, cortou o leite derivados, cortou o glúten, você vai comer o mais natural possível, os alimentos de origem orgânica, procurar um produtor, rural orgânico na sua região. Você vai tomar bastante água, tomar água, 8 a 10 copos de água por dia, fundamental para o seu organismo funcionar bem. Você vai se expor adequadamente ao sol, pelo menos 15 minutos por dia, para produzir vitamina D, que está envolvido em milhares de processos do organismo. Vitamina D é fundamental para o cérebro também. Você vai tomar quantidades adequadas de vitaminas antioxidantes, de vitaminas do complexo B, ômega 3, que nós falamos, rico em DHA, magnésio, alfa-GPC e outros precursores da acetilcolina, que é um neurotransmissor cerebral muito importante, o NADH, que também é importantíssimo para o funcionamento das mitocôndrias. Você tem que estar dormindo pelo menos 7 horas por noite, deitar-se, de estômago vazio. A sua última refeição tem que ser 3 horas antes do sono, porque se você come muito próximo da hora de dormir, você está atrapalhando
os hormônios que aumentam durante o sono, que é o caso a melatonina e o hormônio do crescimento, que eles têm que estar adequadamente altos durante o sono para ter o reparo celular, a autofagia, que é fundamental para você renovar os constituintes das células, para você ter uma reparação cerebral e uma reparação dos tecidos do organismo. E importantíssimo, que falamos aqui terapias mente-corpo para controlar o estresse, é você ter um ritmo de vida menos acelerado, que você fique menos estressado com as coisas que acontecem com você. Isso passa tanto pela redução dos fatos em si que causam o estresse, como você reinterpretar de uma maneira diferente na sua cabeça muitas coisas que podem acontecer na sua vida. Por exemplo, você pode ser fechado no trânsito para alguém. Qual que é a importância que aquilo vai ter em 6 meses na sua vida? Nenhum. Então, 10 segundos, né? 10 segundos. E às vezes as pessoas tomam atitudes totalmente impensadas nessa hora, saca uma arma ou parte por uma briga, e isso gera uma consequência muito maior, né? Então você tem que começar a viver a sua vida, né, não reagindo tão instintivamente de maneira negativa às coisas ruins que acontecem. Uhum. Isso é uma coisa importantíssima para você prevenir doenças neurodegenerativas, entre elas o Alzheimer. Dormir pelo menos 7 horas por noite, ter um ambiente tranquilo para dormir, desligar as telas, né? Desligar a televisão, desligar o celular, desligar o computador, não ficar com o telefone do lado da cama carregando, porque é uma energia eletromagnética que influencia na saúde. Estou comprovado hoje que a energia eletromagnética faz mal para a saúde. Uhum. E criar todo um ritual de sono, você 40 minutos antes de você dormir, você desligar do mundo externo, você procurar criar um ritual, tomar um chá calmante, tomar um banho morno ou quente, né, para relaxante, usar óleos também, se ajudar no seu caso a dormir melhor. Uhum. E usar um livro de cabeceira para você ler na hora de dormir, com uma luz indireta fraca, para que você possa se acalmar e não ficar naquele sistema que muitas pessoas ficam na hora de dormir, ficar pensando nos problemas do dia seguinte, que gera uma ansiedade muito grande, e isso é muito negativo para o cérebro. E pelo menos 7 horas de sono, né? É. A modulação hormonal é muito importante. Se você passar para o médico da linha funcional integrativa, fazer os exames de sangue necessários, que são os marcadores inflamatórios, marcadores de glicação, os marcadores de oxidação. Pedir todos os hormônios que você precisa ver para ver quais aqueles que estão fora do equilíbrio, para você equilibrar os hormônios. É uma grande sinfonia os hormônios, tanto a tireoide, quanto a suprarrenal, quanto os hormônios sexuais. Eles têm que estar em equilíbrio entre eles, porque senão você não consegue perder peso, você não consegue controlar o seu peso também, que é uma outra coisa importante, você ter um peso adequado para a sua altura. Uhum. Você não está com índice de massa corporal muito acima de 25, não está com uma gordura visceral acima de 8, 9, não está com uma gordura corporal total acima de 25%. Se você está com todos os parâmetros alterados, também é uma chance muito grande de você desenvolver doenças neurodegenerativas, entre elas o Alzheimer. Então é muito importante todos esses fatores, você pelo menos uma vez na vida fazer um exame, buscar se você tem intoxicação com metais tóxicos, é muito comum hoje em dia, metais pesados e tóxicos, né? A gente faz no consultório não o exame ponderal, fazemos com eletros, tanto com o programa, com o ProSync, que a gente utiliza, um equipamento eletrônico, e também com a Horamitter, a gente faz. Já ajuda bastante. Ajuda bastante, porque a gente começa a desintoxicar. Estou atendendo um paciente que falou, nossa, eu tenho uma novidade para te contar. Tomou um pouco mais de uma semana, 8, 9 dias, um frequencial que a gente prepara. Esse negócio acha que funciona. É um gozador, né? Eu falei, ué, claro que funciona. Por que você me fala? Porque está saindo furúnculo pra caramba. Olha só. 8 dias de medicação. E não mudou nada no padrão da vida dele. Obviamente que está expurgando a toxina, né? Sim. Mas foi um parêntese. Eu quero agradecer aqui a Rita Cássia, o Ivan Filho e a Névia, não sei a tua pronúncia do teu nome correto, Gândia, que compartilharam o nosso vídeo da AltiV com várias pessoas, compartilharam nas suas páginas. É o nosso novo horário aqui, tem algumas pessoas, tem mais de 3 compartilhamentos, na verdade, tem algumas pessoas curtindo, mas acho que diante do tema também, poucas pessoas estão encaminhando perguntas. Depois chove no YouTube e a gente responde, encaminho para você. Tá bom. Ô, Xereca, vamos colocar nossas vinhetas, por gentileza, são 13 horas e 48 minutos, a gente pode começar pela... Ah, sim, o WhatsApp para marcação de consulta. A câmera está bem aqui na frente. É o 11 97719 2266. Esse é o WhatsApp para marcação de consultas. Qual que é o outro, Xereque?
Qual? Loja. loja.jcbaldão.com.br, lá tem os equipamentos que a gente trabalha. Para os terapeutas, para os médicos. E tem alguns produtos para a linha doméstica, né? Como o Mini Hidrovitalis, que a gente usa tanto no consultório como para as pessoas que fazem com frequência, para a família toda, que é absolutamente recomendado. Inclusive, estamos falando nesse final de semana sobre a importância de desintoxicação de metais tóxicos nos casos de autismo. Recentemente nós tivemos Sim, é importante fazer. O autismo e tal, né? A importância de e como melhora a modular a alimentação, tirando os alimentos inflamatórios, e a retirada de metais tóxicos. Porque tem uma imbricação, na verdade, entre vírus, bactérias e os metais tóxicos. Parece que ele tem umas afinidades de oitavas diferentes de frequência em hertz. Então eles são harmônicos, né? Metal tóxico, vírus, bactérias, eles praticamente trabalham em oitavas diferentes, mas eles são harmônicos. Isso é uma outra causa também de Alzheimer, que não mencionamos aqui, que é intoxicação crônica por fungos, né? Por fungos, né? E é, muitas vezes é difícil você identificar essas infecções, né? Porque são animais altamente inteligentes, né? Os fungos, né? E aí eles também se defendem muito bem das medicações que os homens têm para elas, né? Hoje em dia é muito comum os fungos ficarem resistentes a antifúngicos, né? O fluconazol, cetoconazol, itraconazol. Então, muitas vezes você tem que fazer multifatorial tratamento do fungo, entrar com vários aí elementos naturais contra o fungo, e aí os recursos também da nova ciência, dos equipamentos que você conhece bem, né? Porque realmente é bem complicado você eliminar fungo de organismo. E é um dos fatores que do Alzheimer do tipo atrófico. Atrófico. É. Então, dá para a gente fazer tanto o Zapper, que faz as impressões das frequências, e o Hidrovitalis, que identifica com o ProSync, enfim. Na loja virtual tem os equipamentos lá, vocês dão uma olhada, dão uma navegada. Se tiverem dúvidas, pode escrever lá para mim, a gente responde na medida do possível. As mídias eletrônicas, o Instagram, @jcbaldan.acupuntura. Acupuntura. O YouTube, são dois canais, o João Carlos Baldan, que é meu nome, e o Além de Agulhas, né, onde esse programa estará disponível. Tem mais, acabou, né? Tem o site, www.jcbaldan.com.br. O site www.jcbaldan.com.br. Doutora Laine, as pessoas que quiserem ter mais informações, marcar uma consulta, ter acesso a você, então repete para a gente o nosso canal e como são os meios de comunicação, e-mail, enfim. Temos o site, né, que você pode acessar pelo Alain, Alain com IN no final de navio, alain.med.br ou alainuro.com, são dois links que dão para o mesmo portal, que lá eu posto quase todos os dias posts escritos e também tem bastante vídeo disponível. Eu tenho um link nesse site que é o alainuro.com/lives, né, LIVES, onde tem mais de 127 lives já sobre vários assuntos em saúde, inclusive são três lives só falando de Alzheimer, tá? Também tem live falando sobre Parkinson e várias outras doenças degenerativas. Temos o Facebook, que é o facebook.com/dr de Dr. Alain Dutra, tá? No Instagram também é o @dralaindutra. E também no Twitter, dralaindutra. Então, a maioria das redes sociais é dralaindutra. O meu site, repetindo, alainuro.com ou alain.med.br. Quer dizer, então, com esses canais de informação, é possível entrar em contato comigo, entrar em contato com o Dr. Alain, né, e ter mais... mais informações, se for o caso, enfim. Sem dúvida. Informação aqui não falta, viu? Eu acho que o meu desafio hoje em dia, talvez seja ser cada vez mais interessante no jeito de me expressar, para poder as pessoas verem cada vez mais os meus vídeos, né? Porque a quantidade de vídeo já está bastante grande, tem bastante informação disponível. Sim. Mesmo assim, se vocês ainda tiverem dúvidas, eu estou à disposição nas redes sociais para tirar as dúvidas de vocês. Não, e mesmo porque o conhecimento ele é cada vez mais... Ele é muito rápido, né? E pela internet a gente vê cada vez mais disseminando várias informações, vários conhecimentos, várias embocaduras, enfoques de um mesmo problema e outras coisas mais, né? O quanto que a gente vai aprendendo, vai discutindo, vai lendo, vai aprendendo e etc. Né? Então
É muito grande o nível de informações, o nível de abordagem, né? As formas de abordagem, e é algo que a gente sempre está estudando, aprendendo, e sempre estão surgindo coisas novas, né? É, tem que estar sempre estudando, né? Ninguém é dono da verdade, né? O corpo está sempre estudando para estar dando mais que tem de mais moderno em medicina. Infelizmente, tem alguns assuntos que são mais espinhosos e que têm visões diferentes, Sim. Tem a né? abordagem e tem a opção também, a opção terapêutica, né? Quer dizer, tem várias opções de falar, não, terapia neural é bom, acupuntura é bom, é, fitoterapia é bom, é, a medicina alopática é boa, é. Às vezes a gente entra numa saia justas, né? Porque a gente tem aí, por exemplo, médicos muito famosos que são verdadeiros gênios, como é o caso do Dr. Ribeiro. Só que assim, volto a dizer, ninguém é dono da verdade. Então, o Dr. Ribeiro às vezes pode também falar uma informação ou outra que às vezes não é exatamente aquilo que é o top da ciência. Mas às vezes a gente passa uma informação de um neurocientista renomado, que é o caso do Dale Bredesen, que bate um pouco com as informações do Dr. Lai. Por exemplo, o Dr. Lai defende o óleo de coco em todas as circunstâncias. Eu sou um usuário de óleo de coco, tomo óleo de coco todo dia. Só que alguns cientistas falam que o óleo de coco, para quem tem apolipoproteína E4, tem que ser consumido com moderação, com cuidado. Eu mesmo já perguntei isso pessoalmente para o Dr. Lai Ribeiro. Ele mantém a posição dele de defender o óleo de coco em todas as circunstâncias, tá? Então isso aqui é um pequeno exemplo, dizendo para vocês o seguinte: entre acreditar em mim, no Dr. Lai Ribeiro, vocês acreditam no Dr. Lai Ribeiro, que em geral ele é uma pessoa extremamente inteligente, muito bem preparada. Só que isso que eu quero dizer com isso, que ninguém é dono da verdade. Você pode comparar as informações de vários profissionais diferentes, né? Existe muita coisa polêmica na literatura e chegar às suas próprias conclusões, né? Não, e depois tem, como eu disse, por além, tem a questão da opção terapêutica, né? Quer dizer, claro que tem o dado científico e tem o dado que é pessoal, né? Na acupuntura a gente vê muito isso, na terapia neural também. A gente individualiza o tratamento. A gente atende pessoas que, em casos, por exemplo, que a alopatia não tem solução, né? Eu contei já um exemplo aqui, vou repetir. Quando uma pessoa caiu, bateu a nuca e teve um rompimento do nervo olfativo. E foi em todos os neurologistas famosos, etc. e tal, e tipo, olha, não tem solução. Eu estou fazendo terapia neural, agulha, moxa, neuroSpa, que é uma estimulação transcraniana. Ele tá, sentiu dois, três cheiros e está começando a ter o paladar. Tem evidência científica? Nenhuma. Mas o que eu falei para ele, eu falei, olha, vamos tentar. Bom, enquanto não tiver no ataúde, nós estamos tentando. Sim. E aí, por isso, ele falou, não, então vamos. A crença dele, a disposição dele, a gente trabalhando, está dando bom resultado. Agora, tem alguma evidência? Tem alguma coisa que fala, não, esse protocolo vai dar certo? Não. Importante que a gente tenha humildade, né? Eu Sim. acho que a humildade é inimiga. Aliás, vou refrasear. Você não ser humilde, você é inimigo do conhecimento. Porque quando você acha que você sabe muito, você se fecha para novos conhecimentos. Novas coisas, né? E aí você acaba prejudicando você e outros nisso daí, né? Então eu acho que a gente tem que ser humilde sempre, estar tá sempre aprendendo no dia a dia, e quando alguém chega com uma informação nova, você não deve fechar os ouvidos só porque Sim. pode ser diferente do que você acredita, mas você dá atenção àquilo lá e estudar também aquilo ali. Certo, é Né? isso mesmo. São 13 horas e 57 minutos. Eu quero agradecer muito a presença do Dr. Alain Dutra, que atravessa a cidade para estar aqui com a gente, obviamente. Não é o consultório dele em Santo André. Está Eu atendendo aqui em atendo São a Paulo clínica também? em Santo André, mas eu já estou atendendo em São Paulo, Que no lugar, bairro enfim. do Itaim Bibi. Então, vocês que queiram passar comigo e não queiram se deslocar até Santo André, onde é meu quartel-general, Um vamos dizer assim, quartel-general. podem estar entrando em contato no 4902-2038, repetindo 4902-2038, falando com a minha secretária, ela vai te passar os dados do endereço lá no Itaim Bibi, que é na Avenida Tabapuã, ali no Itaim Bibi. Então você vai te passar todas as informações se você entrar em contato por esse número ou pelo WhatsApp 97130-1312, repetindo, código de área 11 de São Paulo, WhatsApp 97130-1312, também uma das formas que você pode ter em contato para marcar a sua consulta. É isso aí. Então, eu agradeço então a sua presença, doutor. É sempre um prazer aqui a gente está recebendo, né? Sempre trazendo mais informações, mais discussões e mais novidades. E praticamente cada 2 meses aí os grandes e bons entrevistados a gente procura manter para manter uma linha de produção, uma linha de qualidade, né? O Saludos a gente tem uma preocupação com a qualidade dos entrevistados, com o nível das pesquisas, o nível de informação que a gente esforça
para fazer um bom trabalho a você, nosso amigo e teleinternauta. Eu desejo a todos, então, uma excelente semana e até a próxima segunda, às 13 horas, tá? Próxima segunda-feira, uma hora antes, 13 horas, aqui na Alt TV e no Facebook, ok? Boa semana a todos e até lá.